Capitão do Brasil, capitão número 7, Kelly Rosa, número 1, Amaral Barrado, número 2, Ricardo Castro, número 3, Júlia Rodrigues, número 4, Elisa Dostão, número 9, Gabriela Farinha, número 8, Lívia Freita, número 10, Ana Carolina da Silva, número 13, Eduardo Nogueira, número 14, Júlia Machado, número 15, Patrícia Costa, número 16, 17, Yasmin Paz, número 19, Natalia Soares, número 20, Yasmin Ferreira, número 24, Maria Elisa Silva, número 29, Irene Queiroz. Comissão técnica, oficial A, Maurício Tonucci, oficial B, Francisco Ferreira, oficial C, Camila Ferraz, oficial D, Mariana de Souza. Equipe do Chile, capitão Uruguai Madalena de la Barra, número 1, Isidora Andrada, número 4, Constanza Pou, número 5, Maite Rara, número 6, Florencia Rojas, número 7, Amanda Riquelme, número 8, Alana Sepúlveda, número 10, Augustina Lira, número 12, Paula Freire, número 13, Catarina Valdívia, número 16, Martina Osório, número 17, Fernanda Guerra, número 23, Paula Iberga, número 26, Múcio Contreras, número 28, Inácia Domingue, número 33, Renata Campos. Comissão técnica, oficial A, Felipe Barrente, oficial B, Osvaldo Menezes, oficial C, Sebastião Esposo, oficial D, Dana Rockwell. Árbitras da partida, Aila Jean-Petre da Argentina, São Tavares também da Argentina, delegados da Costa Val, Marcelo Moraga do Chile, Rogério Pinto do Brasil, oficial da Costa Val, Teodoro Adiliano da Argentina. Agora, em sinal de respeito, peço a todos para ficar em posição para o hino nacional do Brasil.
Bom jogo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
agora a técnica da seleção brasileira, Margarida Ponte, vai entregar o prêmio. Eu convido a técnica da seleção brasileira, Júnior Margarida Ponte, para fazer a entrega do prêmio da melhor jogadora da partida. A melhor jogadora é a número 6 do Brasil, Gabriela Pinheiro.